TV Locutora TV do Povo e já estamos por aqui no Vidal Circo para assistirmos o espetáculo de estreia do Vidal Circo aqui em Araruna. Vamos lá, fiquem com o vídeo. Senhoras, senhores e crianças, boa noite! Não, tá muito fraco, eu quero vir mais alto, mais animado. Boa noite, gente! Sejam todos bem-vindos à nossa casa de espetáculo. Vidal Circo, sucesso em todo o Brasil. E o show começa assim, no cilindro japonês. O equilibrista, Eduardo Vidal! E agora com vocês as mais lindas dançarinas do Vidal Circo, eu quero ver os aplausos da galera. E agora ou no show de malabarismo aplausos. Eu já senti aqui que tem mais mulher e a mulherada tá mais animada do que os homens. Não. Tá notando, não? Tem mais mulher do que homem, eu provo. Não, pastor. Presta atenção. Não. Cadê o gritão da mulherada aí? Olha aí, tem mais mulher. Não, você vai ver gritar agora. Quero ver. Cadê o grito dos homens? É, tem viado mesmo. Tem mais um. Vou mostrar pra você que tem mais mulher do que homem. Ah. Vamos tirar a dúvida do braço. Braço. Quem for mulher, levanta o braço aí. Quem for moça, levanta o braço. Vixe, até a velha levantou o braço. Tudo que eu falar, você vai levantar. Olha, pai. O senhor. Me desculpa. O senhor. Não é velho. Não é velho. Muito bem. É acabado. Não, tô brincando. Você vai tratar. Vou perguntar o nome dele. Né? Pronto, pergunta o nome do rapaz. Desculpa, viu? Como é seu nome? José. Pronto. O velho tá entupido. Rapaz, olha, você não conhece o rapaz. Talvez ele não possa ser brasileiro. Fala pra ele. Ah, brasileiro. Não, é brasileiro. Então, entende. Não, tá brincando,
brasileiro, brasileiro. Como é seu nome? Seu nome? Não, seu nome, seu nome. Ah, o nome, o nome. Meu nome é Zé. Zé? Zé. Cadê as palmas de Zé, gente? Tá de bola, corno. Não, meu amor, isso é inveja. Não. Tô indo. Vai de bola, corno. Olha, é o seguinte, fez. Eu fui atrás de emprego ali e não consegui não, viu? Essa ajuda aqui lá de cima, que ele vai me ajudar. Ei, e o de baixo? Não paga nada não, hein? Mulher, mas como é que eu vou pagar o meu carro, mulher? Agora um show de magia com ela, Érica Vidal, os aplausos do público. E agora um show de habilidades.
gente. Uma coisa de poesia. Ah, você é poeta? Se você fizer uma poesia para que você solteira, eu desmancho uma poesia na hora. Pronto, eu vou fazer uma poesia solteira para a mulherada, não, só para você desmanchar. E se não é sua poesia, eu faço a mim e desmancha a sua. Valendo. Pode fazer, vai. Lá vai. Batatinha quando nasce. Espalha ramas pelo chão. Gostei. As mocinhas daqui quando dorme. O que é que tem? Põe a mão no coração, cadê as palmas? Palmas. Uma poesia. Eu gostei. Uma poesia bonita que você fez para as moças. Né? Para as moças. Só que eu não gosto de fazer para as moças, não. Vou fazer para as moças, não. Vai fazer diferente? Eu vou fazer só para um rapaz. Para quem? Esse do meio que está de preto aqui. Esse rapazinho aí. Eu gostei da minha Peppa Pig. Ah, vai fazer pro rapaz aqui? Meu filho, eu conheço ele, meu filho. Conhece o rapaz? Na hora que eu olhei pra ele, o meu coração fez. Fez o quê? Piquitu, piquitu, piquitu. Doidinho errado o quê? Você não sabe nem onde eu sou, mas ficava tirando onda comigo e batendo em mim. Amigo, você é da onde? Lá da Rua da Paz. É, olha a risadinha de Magoeira. Ei! Vai embora, seu imbecil. Pra você que não sabe a Rua da Paz, é igual o Big Brother. E por quê? Toda semana ele vinha um ou dois. Homem, vai embora. Você pensa que eu não vou ensarar, né? Não, é? Homem, vai embora! É. É aviso o quê, mano? Você fica batendo em mim só porque meu marido não é homem. Seu marido? É. Quem é seu marido? Meu bebê. Não adianta, eu bati e pronto. Mas pra você que não sabe, não tem problema não. Por que não? Você não sabia não que a mão de bebê é santa? Santa? Ele cura as pessoas. Sério, Catiú? Você bateu no meu rosto. Bebê vai alisar o meu rosto e vai curar a minha dor. Eu duvido. Só ele me cura, tu duvida. Alisou a dor, some. Ah, minha sorte é ele, rapaz. Que mão santa é essa? A mão dele é santa, rapaz. Essa eu não sabia não, hein, Catiú? Só alisar bebê, sem maldade, só uma brincadeira. Então vai. E aí, ketchup? Arrasou, filhado. Tá vendo? A dor sumiu? Sumiu, não adianta não. Onde você bater, meu bebê ali segura minha dor, que a mão dele é santa. Pode vir pra cima, não tomei de você não. Agora eu vou dar um murro em você. Então vem. Vem, vem. Você quebrou meu braço, seu covarde. E daí? Não adianta. Por que não? Ele cura. Ele quem? Meu bebê. Dali, dali. Coisa linda, mano. Gostei. Palmas pra ele, gente. Palmas. Desenrolado, mano. Pronto. Fica de frente, por favor, de frente. Não, de frente. Onde é a frente dele? É onde? Não. Depois de ver em frente, ó. Vem cá, vem cá. Olha o seguinte. Você tá me entendendo? Tá, né? Olha, o seguinte é esse. O meu primo está completando o ano hoje, só que eu não comprei o presente. Como é seu nome? É de Jaro! Eita, é de Jaro, rapaz! Ele é Arun! Ixi! De verdinho! Eita! Ele esconde! Menino! Essa maconha foi da boa, esse aí. Olha, então, gente, quando meu primo chegar aqui, a gente vai dar um de louco. Começar a imitar os animais. Eu vou imitar o cachorro. Ele vai imitar o porquinho da telecena, né? Não! Ele vai imitar o jumento. Ixi, sabe imitar o jumento? Sabe, rapaz, é desenrolado. Naricoxinha! Jumento aqui na cidade é assim, é diferenciado. Você vê as palmas, palmas, rapaz. É um jumento lá do condor do urubu, é desse jeito. Não. É desenrolado. Olha, você é vem cá, vem cá! Isso, só faltou limão agora. Caminho. Ó, você só imita o jumento. Jumento, quando ele chegar aqui, só faz imitar o jumento, meu primo, tá bom? Dele comigo! Ele fala inglês também, eu sou o tradutor. Tá bom, vamos bater o ensaio mais uma vez, lá vai! Uhum. Vai, jumento! Esse jumento é virar! Ketchup! E você vai ter que imitar o bode! A minha parte não precisa de ensaiar não, que eu já sabe! Já sabe? Imitar o bode eu sei! Pronto, então quando ele chegar aqui, eu imito o cachorro, você imita o jumento. E ketchup, você e muito bom. Vamos esperar meu primo. Ele tá chegando. Ele tá chegando. Tá chegando. Elvis, cadê o presente que você prometeu? O que é que ele tem? O jumento tá com fome,
Ketchup, que esses dois têm. Jumento é tarado também. Jumento é tarado. É, o que você prometeu? O que é que ele tem? Cadê a roupa, Jumento? Ketchup, que esses dois têm. A gente vai brigar agora, eu imito o bode, tu imita o jumento. Quando eu fizer pé, aí tu vai. Oh, oh. É, vamos lá, olha pra mim. Não, não, tu é um jumento, não pode não, filho. Vamos de novo. Bé. A pesca é viciada. Vamos pra ele, tinha que ter a participação. Vamos pra ele. Ele vai ganhar o ingresso, né? Ketchup, ele morreu. Ketchup morreu. Morreu. Posso examinar? Pode examinar, fica à vontade aí. Examine. Ei, rapaz, aí não. Não, o que foi? Morreu? Tá duro. Eu sei o que tá duro, vem pra aqui. E já está fedendo, viu? Já. E eu tô podre, é? Oh, esse aqui é a vela do difunto. Quer acender a vela? Levanta o braço, Marroi. Acende a vela aí. Essa vela tá aí com fome. Gostou da vela? Olha, eu tô precisando de dinheiro pra enterrar o bichinho. Dinheiro. Elvis, agora aqui eu tô com um cheque. Um cheque? Um cheque de... Quanto? R$1,99. Oxe, mas não é nem pra pagar a vela, rapaz. R$1,99? Leve logo. Tá bom, vou levar. Muito obrigado. Ei, ei. Elvis, é melhor a gente ir embora, senão eles dois vão descobrir. A gente vai ser processado. Vamos ter que ir embora. O que foi? Eu não tô ajeitando aqui. Ah, vamos embora, a gente vai ser processado, eles vão descobrir. Não, eu quero dividir o dinheiro. Você. Não é tu não, cara! O defunto sou eu, meu irmão. Vai, Israel! É nóis, eu tô ajeitando aqui pra levar. Beleza. Olha, tem alguma coisa errada. Quem morreu primeiro foi o Elvis. Foi o Elvis. Ketchup. Elvis. Vamos lá, vamos resolver isso agora, hein? Tem alguma coisa errada. Porque na minha hora não tinha isso aqui, cara. Rapaz, eu vou dar R$100 pra quem morreu primeiro. Mas isso aqui, Guilherme, isso aqui é o que que tá se apontando? Isso é a vela. Ah, uma vela. Então vou acender a vela, porque a vela tá apagada, né? Vou acender a vela, hein? O que acontece? Mulher Maravilha fazendo um show de equilibrismo no ar. E agora o robô mais querido das telinhas do mundo inteiro, Transformers.
pastor faz barulho! É o som que chega a mulher mais gostosa de Araruna. Quem? Virgínia Fonseca. Eu vou caber meus vestes, né? Meus vestes. Ah, é? Tudo da Shein. Não acredito. E sabe quem me deu? Quem? Meu namorado. Quem é seu namorado? Meu bebê. Ah, foi seu bebê? Foi? Pra fora! Adivinha pra onde a gente vai? Nova York! Não, meu filho, só viaja pra canto que tem avião, que tem navio, fora do Brasil, mais longe! China! Mais longe! Japão! Mais longe! Aonde? Pra cima! Que é isso? Pra cima é bem aí! Vem aí de carro, vai a pé pra tu ver! Só vai viajar você? Eu e meu namorado! Aí tem que ser um Uber de luxo e bem largo pra dar meu namorado! Ah, vai você e seu namorado? Isso, agora tem que ser com. Se não for completo, a gente não vai com seu amor exigente. A gente tem um carro de luxo. Jura? Vou ligar agora. É de luxo? De luxo. Então chama. Ronca o ronco do motor. Ixi, eu quero ouvir. E lá vem, já vem o carro. Ixi. Arrançou. Quero ver se a minha tira boa e não chama boa não, viu? O seu pai disse que só vem mais um de luxo. Eu gostei do barulho do motor, né? Olha! Tá adorado o carro. Vixe, não vem! Isso aí é do lixo, eu não vou não, viu? Viado? Me respeite, viado não, viu? Você é o quê? Rapariga de BT. Só ele pode me chamar assim, então me respeite. Esse carro, quanto é pra viajar eu e meu namorado? Você e seu namorado? Isso, quanto é a passagem? R$5. O quê? O carro tá vendendo por R$5 o carro? A passagem não, tá caro, a gente não vai não. R$2. Ainda tá caro. R$1. Tá caro. De graça. Ainda tá caro. Meu filho, fique sabendo que esse carro é meu. E fique sabendo que a vida é minha e do meu. Eu vou e depois vou buscar meu namorado, tá bom? Meu filho, esse carro é do ano. Que ano é ele? 2024. Só se for antes de Cristo, né? Mas eu vou, tá bom? Deixa eu ver aqui, menino. Ele é bonito. Oxe. Menino, o carro automático, o carro? Eu gostei. Eu vou aqui, eu posso ir aqui na porta. Sobe, sobe. Eu falei assim. Acelera. Tá bom. Depois você vai. Acelera, motor. Acelera, vamos em cipó. Até. Até. Esse carro mais não, esse carro fica dando pitoco. Arrasou o carro, tem alarme. Tem alguém ligando pra mim, deixa eu ver quem tá ligando, pelo amor de Deus. Chegou a mensagem. Obrigado. Menino, tá vendo isso aqui, motorista? O quê? Bebê mandou nudes. Ah, que pena, dá pra ver nada não, a barriga não deixa. Não ri não, por causa sério. DJ, ele mandou um áudio, deixa eu ver aqui. Ah, é? Então ele mandou ir buscar o show, vou buscar meu namorado, e agora ele vem. Ele vai comigo ou não vai, gente?
vai, vai, vai. É só pra sentar aí, agora não, você, é só pra sentar. Confirme, eu confirmo, mano, vem tranquilo. Palmas pra ele, gente, palmas. Chega pra mim, chama o trator pra subir ele. Não quer vir, não, vou chamar o jumento, né? Cadê o jumento? Minha filha. Dá tempo aí no cemitério, só fecha de 11 horas, cuida. Ah, velho, sobe aqui pra gente subir aqui, pra gente viajar. É, vá, venha. Cuidado pra sua chapa não cair, venha. Suba aqui, a gente vai aqui em cima. Não dá não, rapaz, eu me protejo. Venha. Vem aqui em cima, rapaz. É só sentar lá em cima, vamos, eu vou com você. Ele quer ser o motorista. Vem aqui, você. Não, eu me protejo, rapaz. Bebê não tem ciúme não, vá. Uma bicha foi detectada. Porque o carro tem sensor, ele conhece as pessoas. Afasta! Afasta, banguelo! Agora o nosso espetáculo, que pena, hein? Nosso trabalho se enriqueceu com a sua presença. Agradecemos a você por mais esta oportunidade de trabalho. Agradecemos a Deus pelo privilégio de promover a alegria através de nosso trabalho. Obrigado, Senhor, por mais este dia. Ao regressarem a seus lares, encontrem seus entes queridos em verdadeira paz e harmonia. Vão com Deus e até a próxima. Estaremos esperando por vocês de braços abertos. Até mais. Senhoras e senhores, crianças, com esta apresentação, colocamos um ponto final em nosso espetáculo. Esperamos que todos tenham gostado do show. Desejamos a todos uma boa noite e até a próxima, se Deus quiser. Ao regressar em seus lares, encontre seus entes queridos em verdadeira paz e harmonia. Vão com Deus!